Fala galera, aqui é o Buck e sendo mais um vídeo no canal do Buck. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar falando aí de Kimetsu no Yaiba ou Demon Slayer, no caso a segunda temporada. Galera, eu peguei aí num site japonês a sinopse completa aí desse arco. E galera, tem um pouquinho de spoiler, mas assim, as partes mais importantes não tem. No caso, para vocês não ficarem tristes quando vê aí a segunda temporada em animação, mas o vídeo está muito, muito interessante, é uma sinopse completa e até um pouco longa, beleza? Então eu conto com a ajuda de todos vocês, deixa seu like aí, a meta de likes é de 100 likes, e não se esqueça de se inscrever e compartilhar com todos os seus amigos, beleza? Então bora começar. O arco do trem demoníaco é o sétimo arco de Kimetsu no Yaiba. No caso aí, vamos começar com a sinopse, galera. Depois de Enmu é atribuído a matar Tanjiro a fim de se tornar uma lua superior e obter mais sangue de Muzan, Tanjiro, Zenitsu e Inosuke compram bilhetes para o trem do infinito em busca de Kyojuro Rengoku, a chama do pilar. No caso aí, Tanjiro espera ter algumas informações sobre o deus da dança do fogo. Kyojuro informa a eles que ele foi enviado em uma missão para matar um demônio suspeito de ser a causa de vários desaparecimentos no trem. Ele informa a Tanjiro que infelizmente ele não sabe nada sobre o deus da dança do fogo. Ele rapidamente sente um demônio e mata. O grupo fica impressionado com suas habilidades e pede que eles o façam aceitos por Chisugoku, no caso aí, aprendiz do pilar. O trio e Kyojuro dorme, e Emu conta com a ajuda de 5 civis que viajam de trem. Um deles é o condutor do trem, que segue Emu para sonhar com a sua falecida esposa e filho. Emu promete usar seus poderes para dar a cada um deles bons e emocionantes sonhos em troca de sua ajuda na execução do plano de matar os assassinos do demônio. O grupo já havia tocado sangue de Enmu, pegando seus ingressos, colocando em ação primeiro ato do plano. No caso aí, galera, Enmu, ele consegue aí, o seu poder principal é botar as pessoas para dormir. É assim, ele consegue ter, no caso, as pessoas conseguem entrar nos sonhos que queriam ter, na vida que queriam ter. Esse é o poder específico desse demônio Enmu. Continuando, galera, o condutor é adormecido como recompensa por seu trabalho, e os 4 restantes são enviados para executar o restante do plano. Enquanto dorme, o grupo cai em sonhos vividos como o efeito de tocar nos ingressos. Zenitsu sonha em sair com Nezuko. Inosuke sonha em ser um explorador de cavernas com Tanjiro, Zenitsu e Nezuko como seus servos. E Kyojuro sonha com a queda gradual do irmão e do pai em depressão, com isso afetou a família. Enquanto isso, Tanjiro sonha em estar de volta com a sua família. Os servos de Enmu trabalham para se conectar aos sonhos do grupo através de uma corda com feitiço especial que lhes permite penetrar no sonho dos outros, completando a segunda etapa do plano de Enmu. Devido à natureza dos poderes de Enmu, os sonhos que uma pessoa é mostrada existe um espaço limitado, fora de uma área inconsciente onde está o núcleo espiritual de uma pessoa. A área inconsciente é descrita como sendo uma extensão do tipo de pessoa que alguém é, praticamente uma representação metafórica de como ela é e de sua natureza como pessoa. Antes que Kyojuro possa ter seu núcleo espiritual destruído, o que o tornaria incapaz de se mover, pensar ou sentir, tornando-se assim uma presa muito fácil. Seu corpo inconscientemente se move e mantém a pessoa que está conectada ao seu sonho pelo pescoço, impedindo qualquer dano ao seu corpo. Por ser incapaz de matar humanos, no entanto, Kyojuro não pode se mover mais, colocando ambos em um impasse. Enquanto Tanjiro, no caso, realiza seu sonho e recebe cada vez mais pistas inconscientemente de sua mente. Enquanto isso, Tanjiro realiza seu sonho enquanto recebe cada vez mais pistas inconscientes de sua mente,
como ver a caixa de Nezuko ou se informando por si mesmo em seu uniforme. Então é isso, galera, a sinopse completa. Resumindo aí, no caso, é Tanjiro e seus amigos e o Pilar do Fogo, eles aí ao tocar no ingresso onde está o sangue do demônio Enmu, eles entram num sono aí profundo. No caso, sonho aí, no caso, que eles queriam ter, que eles queriam viver. E aí, no caso, outros humanos entram nesses sonhos através de uma corda, assim podendo destruir um núcleo espiritual para que assim Enmu consiga matá-los facilmente. E o Pilar do Fogo aí consegue incapacitar, no caso, o humano que vai o matar, mas fica no impasse, ele não consegue matar o humano. Então, digamos aí que está 0-0. E Tanjiro, então, aí no caso, começa a ter lembranças. E também, galera, eles levaram a Nezuko para o trem. Então, ela será aí um grande pilar em relação a essa saga. Beleza, galera? Então, foi aí uma sinopse completa. E eu falo para vocês, galera, esse arco no mangá que eu já li está muito, muito interessante. E quando for lançar aí, galera, o filme em relação à segunda temporada, vai ser muito, muito, muito interessante. Eu trouxe aí, digamos, uma parte do que vai acontecer no começo. Essa é a sinopse, mas pelo que eu li, é a parte mais aí do começo em relação ao arco. E quando começa, o fim é melhor ainda do que está para acontecer. Beleza, galera? Então aí, compartilhe com seus amigos. Deixa seu like e também comente aí, galera, qual é a sua expectativa para a segunda temporada de Kimetsu no Yaiba. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.